Fala galera, esse é mais um vídeo. E hoje eu vou ensinar pra vocês como vocês resolver aquele bug chato da tela ficar rodando. E vou ensinar pra vocês, né mano, pra vocês que não sabem. Eu consegui, tipo, ó, teve gente que conseguiu resolver assim. Mas se o seu celular realmente não roda, fica infinito. É porque ele não é tão compatível e o StumbleGuys tá com uma otimização muito ruim mesmo. E aí você vai ter que esperar ou eles resolver ou comprar um celular novo, PC novo. Beleza? Eu faço isso dá certo. Então, vou ensinar pra vocês. É o canal, deixa o like, bora pro vídeo. A primeira coisa que você vai fazer é abrir o StumbleGuys, né mano? Obviamente. Aí tu já vai abrir o StumbleGuys de boinha. Aí você vai falar, vou aqui jogar meu StumbleGuys aqui de boaça, mano. Vou jogar aqui meu StumbleGuys aqui. Deixa ele abrir aí. Ah, mas você vai esperar, né, ele abrir. Tá bom, aí ele abrir, né, porque pelo jeito demora um ano. Aí você vai aqui, ó, Festival da Banana. Aí você vai começar. Vai fazer o quê? Vai começar a partida. Vou dar uma pausa aqui pra rodar infinito, porque o meu, só quando eu tô gravando, não sei porque ele desconecta. Ele não roda infinito, ele simplesmente só desconecta. Aí beleza, a tropa carregou infinito, você vai sair do seu jogo. Quando carregar infinito, você vai sair do seu jogo e vai contar 15 segundos, beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Depois que teu jogo que contou esse segundo, você vai ser praticamente desconectado do teu jogo. Aí você vai entrar, vai aparecer, ó, desconectado, ó. Pronto. Após ser desconectado, você vai entrar novamente. Aí vai. Aí é pra dar certo, né?